do nosso objetivo, que foi levar um pouco de alegria, emoção, entretenimento dentro do coração de cada um de vocês. Estaremos aqui, esperando a sua visita novamente, de braços abertos. Acabamos de apresentar o espetáculo do poderoso Circo Maximus. Obrigado, divulguem a parentes, amigos e vizinhos. Obrigado pela presença de cada um de vocês que vieram assistir o nosso espetáculo. Obrigado, gente. Vão com Deus. E até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, vovó. E atenção, foi perdida uma chave Chevrolet do S10. Quem encontrou, o pessoal está lá na frente.